Seja bem-vindo ao passo a passo. Neste vídeo, irei ensinar como resolver a integral da raiz quadrada de x vezes e elevado a 2dx vezes a raiz quadrada de x. Para resolver essa integral, é muito simples. Basta aplicar um método de mudança de variável. A minha variável vai ser o quê? A potência a qual o e está elevado. Portanto, eu vou colocar aqui que a minha variável é 2 vezes x vezes a raiz quadrada de x vale t. Você pode usar qualquer letra aqui, né? Pode usar H, Y, J. Só não vai usar X porque aqui já tem X, né? Então, para não ficar confuso. Então, prosseguindo, o próximo passo agora é derivar T. Derivada de T vai ser o quê? A derivada de 2 vezes X vezes a raiz quadrada de X. Isso vai me dar 3 vezes a raiz quadrada de X dx. Isolando dx aqui, eu tenho que igual a dt sobre 3 vezes a raiz quadrada de X. Estabelecendo essa relação, agora eu substituo na integral. Onde tiver dx, eu substituo por este valor. Onde tiver 2 vezes x ao quadrado vezes a raiz quadrada de x, né? Onde tiver 2 vezes a raiz quadrada de x, vou substituir por t. Então, ficar aqui, ó, com a integral da raiz quadrada de x vezes e elevado a t, vezes este novo valor de dx. Bom, eu tenho raiz quadrada de x aqui em cima, eu tenho também aqui embaixo, uma anula a outra. Este 3 que está dividindo dt, eu vou passar ele para frente da integral, então ele vai ficar como 1 terço vezes a integral de e elevado a t. Quando eu tenho esta configuração aqui, isso me permite aplicar a propriedade de integração imediata. Qual é a integral imediata de e elevado a t? É o mesmo que a integral imediata de e elevado a x. É o próprio e elevado a t. Portanto, ó, vou ficar com 1 terço vezes e elevado a t mais a constante. Próximo passo agora é retornar o valor de t. Então, vou ter, ó, 1 terço vezes e elevado a 2 vezes x vezes a raiz quadrada de x mais a constante. Esta é a resposta final desse exercício.